Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Vou fazer um tipo de quiabo aqui, eu não sei se você já viu fazer desse jeito, mas eu lembro quando era lá na minha infância, tinha uma vizinha nossa que fazia o quiabo assim, sabe? Então daí eu vou fazer um quiabinho aqui diferente, então eu queria compartilhar com vocês essa maneira de fazer quiabo. Eu não sei se vocês já fizeram, já comeram, que fica uma delícia. Vem comigo então e vamos fazer a receitinha desse quiabo diferente. E aproveitando, gente, você ainda que não é inscrito no meu canal aí, ó, se inscreva aqui embaixo, compartilhe meus vídeos, ative o sininho aqui, ó, opção todas para receber a notificação de um novo vídeo quando eu postar, tá bom? Deixa aquele super like aí, gente, não esquece que é bom para fortalecer o meu canal, para continuar postando conteúdos legais aí para vocês, tá bom? Eu lavei o quiabo aqui, ó, já tá tudo lavadinho, agora eu vou secar ele. Porque o quiabo, pra gente fazer ele num babá, né, gente? Você tem que lavar bem ele e secar, deixar bem sequinho para poder cortar. Daí ele não solta aquela baba assim, sabe? E não adianta pôr vinagre, nada lá, que quando você põe aquele baba mais ainda. Então, ó, esse jeito que eu faço, ele fica bem gostosinho, bem sequinho, não solta aquela baba esquisita, sabe? E fica uma delícia o quiabo desse jeito, viu? Então vamos lá. Agora já tá sequinho, ó. Tudo sequinho aqui agora. Então eu vou cortar eles pra poder fazer. Eu vou cortar ele assim, ó, de 1 centímetro de espessura cada um. Coloca um salzinho para salgar. Olha, gente, até então ele não tá babando, tá vendo? Então agora a gente vai preparar ele. Então olha aqui, o óleo já tá bem quente. Então a gente vai pegar e vai jogar o quiabo aqui dentro do óleo. Não gosto de colocar muito, só o suficiente aqui, ó, pra cobrir o fundo da frigideira. Senão acaba ensopando muito, né, gente? Então tem que ser assim, tem que estar rápido. Thank you.
sequinho o quiabo. Você pode comer que é uma delícia, viu? Fica muito gostoso o quiabo desse jeito. Faça aí que vocês vão gostar, viu? Coentro, para dar aquele saborzinho especial nessa carne, né, gente? E uma cebolinha. Tem um arrozinho gostoso aqui, um feijão, um bife com queijo e o nosso delicioso quiabo frito. Mais uma saladinha aqui para nós comer. Que delícia, gente! Vídeo de hoje para vocês aí, como que eu faço o quiabo assim fritinho. E fica a dica para vocês, se vocês gostaram, deixa seu like. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que Deus proteja e abençoe cada um de vocês, tá bom? Beijão! Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!